Olá, meu povo, estamos de volta com The Last Story. Então, no último episódio, a gente chegou até o guardião da Ilha Gurak. Derrotamos aí o guardião da raiva. Enfrentamos aí os gêmeos. E enfrentamos e derrotamos aí o Giral, possuído aí pelaquela espada terrível. E agora estamos de volta aí à Caverna dos Repetites. Porque a gente tem que parar o Zangurak de colocar a mão no forasteiro aqui. Eu acho que eu vim de lá, não sei por que que eles estão esperando. Eu tinha uma espada que parecia uma katana. No meu autosave. Eu não sei onde é que eu consegui ela. Ah, é. Oh, e a Kalista foi capturada aí. Porque provavelmente o Zangurak vai precisar dela pra chegar até o forasteiro. Isso não é. É onde Dagran e eu caçamos repetides. Época feliz. Yeah, and fell for their trap Ah, up eu caí on nas Syndra. armadilhas. Oh yes, Ah, sim, I eu heard escutei about sobre that. isso. If Zael and I had come Se up Zael e eu later, tivesse um pouco we mais might have lost our tarde. best drunkard. Shut it, Patchy. Cala a boca, Those pô. Rectors were Esses easy, repetites because the eram wind would have fáceis. killed them. O vento mataria eles. Eu não posso sentir nenhum inimigo. Bom, nesse caso quer dizer que eles estão na frente esperando para nos emboscar. Pode ser que eles perceberam que não tinham chance. Alguma coisa estranha sobre isso. Quem. Vem tão longe. Não pode ser, não sei o que, esses truques idiotas agora. Olha só. Provavelmente é para atirar ali e derrubar em cima dos bichos, né?
espero que seja fácil. Tem que dar um jeito de passar por ele. Ah, quem é que tá me atacando? Vai tomar no cu. Ah, vai se fuder, cara. Droga, eles estavam planejando isso pra todo. Eu posso sentir o vento. É lógico que ele pode sentir o vento, né? Tá aberto. I can feel wind. Posso sentir o vento, a parede. Ah, good find, Zale. Ah, bom achado, Zale. Landmine, I guess you call it air mine?
nearly below the castle. Vocês vão lá aí embaixo do castelo, certo? Must be heading for the room where the outsider is. Ele até indo pro quarto onde o forasteiro está. Eu não tenho memória feliz de lá. Venha, vamos lá. We have to end this. Temos que terminar isso. Calista, espere por mim. Enquanto isso, o poder da linhagem Ardana, depois de tantos anos estudando o texto antigo, estamos aqui finalmente. Agora o selo final pode ser quebrado. Aí, imperador. Caramba, tem ataque 700. Pô, ela é forte, mas que adianta? Eu não quero arriscar aí com uma espada que só tenha uma vida.
Eu não vou dar imperador pra ele. Pra quê? Pra ele morrer? Tipo, ela é boa, mas cara, a chance de você morrer é muito grande. Hora de ganhar alguns níveis. Caramba, aumentando o nível muito rápido. Isso quer dizer que a gente tem que ficar um tempo aqui. Sai da parede, cara. Eu tentando acertar o bicho, a sirene veio e acertou na cara dele. Thank you.
Tem que lembrar de coletar o dinheiro, porque... Eu não lembro de ter chamado você aqui, tá fazendo o que aí? Estamos arrancando 1.000 já. Thank you.
Então tá, meu povo, esse aí foi o nosso episódio de hoje. Vimos que o Zangurak quebrou o último selo. E a gente tá indo resgatar a Kalista. Vou chegar até o nível 60 agora em off. E no próximo episódio a gente vai aí com o nosso... Acho que a gente aumentou quase uns 10 níveis aí. Atrás da Kalista e do Zangurak no portal. Então é isso aí, meu povo. Então até lá, tudo de bom e fui!